Abraão podia em profundidade, ganhou no corpo, faz o cruzamento rasteiro, corte lá atrás do Everton. Segundo árbitro, vem chance mais uma vez de cruzamento para a área, desvio de cabeça para trás do Everton, ele salva o Gipão e sai pagando geral. Everton, que jogo, que decisão é essa? Zagueirão liga, tentou buscar ali a jogada com Cassiano, corte da defesa, sobra nos pés do Brendon. Por uma bola na rede, o empate é do Sergipe, finzinho de jogo, cruzamento para a área, de cabeça Everton. Tá pra ser lateral, hein? Cobrou escanteio, Chongo mandou pra área, olha o toque pro gol! Golaço! Gol! Gol do zagueiro Everton! Cruzamento do Chongo na área! O Everton... Na cobrança do escanteio, outro zagueiro do Sergipe. Agora foi o Everton quem cabeceou. E no ângulo, Dida foi, mas não alcançou. Sergipe 2-1, placar que garantiu o primeiro lugar do grupo A7. E já no finalzinho, para aliviar o coração do torcedor tricolor, Sorriso mandou na área, Fabiano Kank não alcançou, mas Everton balançou a rede. Pouco tempo depois, o Confiança fez o seu gol, dessa vez valeu, cobrança de escanteio do Altemar, o zagueiro Everton subiu mais alto que todo mundo, cabeceou e fez o gol do Confiança. Final da primeira etapa, o zagueiro Everton tentou uma bicicleta que assustou o goleiro do Confiança e ficou nisso o primeiro tempo. Chegou o Brendon, fez o levantamento, vamos ver quem sobe. De cabeça na bola dividida entre dois.
que fez o corredor, vai à linha de fundo, tenta o cruzamento rasteiro, corte do Everton no primeiro pau, por baixo. Dauan, arremesso manual cobrado na grande área, sobrando com Didira, tentou de primeira, bate e rebate, o corte do Everton. Leandro Love tenta engatar uma quinta para puxar o contra-ataque à frente. Patrick Fabiano, de primeira, Matheus Sávio, na ponta. Manga Escobar, vem pela direita o Manga, tentou a finta, passou pelo marcador, passou pelo segundo, explode o Everton pela linha de fundo.